Tá pensando que tem Wi-Fi aí, hein? Não, eu tô pensando nesse bate-papo. Ah, tá. Ela tá encucada com a pedra, que tem ouro na pedra. É. Até eu fiquei também. Meu Deus, se eu tivesse uma marreta aqui. Eu só queria quebrar um pedacinho da pedra e guardar lá em casa, na minha estante. Eu sempre fico assim, mas absoluta. Aqueles dias que eu subi e vim pra cá, tá aqui, ó. Uhum. Eu acho que se a gente pegar assim, ficar aqui assim, orar, né? Meu Deus. Engraçado, passei quantas vezes aí, não tinha. Será que ela toda por dentro assim? Mas então, você deve ser. Será que não tem uma marreta que deixou um pedaço de ver? É assim? Mas tá junto. É? Uhum. Eu fico juntando, olha essas pedrinhas pequenininhas, ó. Ai, tem tanta pedrinha, ó. Uhum. Gostoso pegar pedra na mão. Pra colar energia, né? É. Colar energia. A diferença das gêmeas. Uma pegando a mata e a outra pegando pedra. Ah, mata não, é folhagem. Mata. Ah, é folhagem? É folhagem. Isso aqui é uma fruta, nem pode ser uma pedra. Hã? Uma pedra tipo uma panelinha. Uhum. Olha! Aí nós estamos achando coisa inusitada hoje aqui. Tem até um repartimento na pedrinha aí. Vou levar essa pedrinha. É. Mana, perdi outro das bosta. Perdi. Olha isso! Nossa, eu tinha essa pedra. Não, assim, tipo, ó, tipo esmeralda aqui, olha, ó. Uhum. Azul ali, ó, azulada. Uhum. Senhor do céu! Perdi outro pedacinho aqui no meio, ó, caiu ali. Eu vi que tinha poder essa pedrinha aqui, ó. Meu Deus. Meu Deus. Ai, Senhor! Que dela é minha irmã, sumiu das minhas vistas, dos meus olhos. Ela despedaça, né? Não dá. Ah, Senhor. Tirar uma foto do pedaço da pedra que eu já vi. Eu já tirei. Tirar uma foto? Da pedra, eu tirei. Ah, não, esse aqui acho que não é uma pedra, ele não é... Ah, não, esse aqui é um coco. É um coco, não é uma pedra. É um coco? É, lá. Ah, a castanha. Mas foi aqui que eu achei aquelas pedras amarelas bonitas, aquela pedra, aquela pedra amarela desenhada. É? Tem até uns escavadinhos, eu achei bem melhor. Tá bem no barranco lá. Aquelas pedrinhas, tudo que eu tenho lá em casa, as pedrinhas branquinhas, bonitinhas, tudo assim. Eu achei aqui, assim, nessa cozinha. Daí vai ali pra cima, vai lá pra cima. Cada ponto é um barulhinho gostoso, sabe? Gosto. Se tiver uma foto, eu bati pra ir pra trás. Pra frente. Okay. Gente, ainda saiu aqui no riachinho. Eu achei uma fonte de argila. Olha aqui, ó. Argila, ó. Olha isso. Isso aqui é argila? Dá. De fazer esfoliação do rosto. Olha que bom.
Olha. Ela já tá fazendo um tratamento natural de, com argila. Como é que é? Como é que é? Não sei. Ó, tá. E aí, ó, daqui, ó. Direto da mina da argila. Aqui no riachinho, aqui dentro do mato. Esperar uns minutinhos, daí eu vou retirar. Pra mim ficar bela e formosa. Como é que é? Ah, sim. Vai fazer um tratamento já na facial aqui no meio do mato, no rio. Ai, Senhor!